Eu acho muito bonito essas fases que tem lava, sabe? Gosto muito de jogar o Aladdin. Joclésio Lima, o Kong morre afogado, não. O Kong não morre afogado, não. Ele é... foi feito para aguentar até a lava. Só que não, né? A lava ele morre. Mas a água tá tranquila. Boa. Eu gosto de balãozinho. Acho muito bom. Oh. Vamos lá. Isso. Vamos galopar. Vamos. Quero ver você morrer. Já fui com esse bicho aí, esse balão. Por ver se não pega as coisas. Dá um nervosismo. Ah, entendi. Ah, sim, dá um nervosismo. Nossa. Se dois já afundam, imagina de três. Vamos lá. Vamos lá, tem que ir por baixo. Tem que ir por baixo. Ah, não, tem. Ah, mas é legal, gente. Eu gosto de jogar esses jogos. Fazem rir. A gente tenta. Bom que a gente vai pegando os objetos, vai dando mais vida pra gente, né? Corta. Eu só sei que faz ela ali. Já era. Tem que ser com calma. Essa fase tem balão. Já era. Pegar, ó. Achei que ia dar mais uma vida pra nós. É, bichinho. Aí era, bichinho. Pois esses bichos aí não adianta. Tem que ter. Vai que vai. Eu gosto muito de jogar baladinho. Não sei se você gosta. Eu acho legal. Baladinho. Ai, tem que descer. Ah! Vai cair, vai afundar. Matar o rato. Rato. Cara, truque, hein? Boa, hein? De duas, hein? Já era. Onda de... Só o cabelo. Já era. Fazer aqui o pedido. Pessoal, não esquece de colocar a exclamação Notify e ativar todas as notificações para as próximas campanhas. Estou postando aqui na página. Passou raspando. Baixo. Baixo. Crash. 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 Ah, o crash. Crash é bom.